Que rabo, meu! Ô, oh, que rabo! Que rabo! Hein? Falou comigo? Não, é o meu amigo aqui que ele ganhou, tá, ganhou na loteria. E que rabo, hein? Maior rabo ele. Não, ele tem o maior rabo. Você vai continuar com isso? Não, pera. Você vai continuar? Pera, ele tá falando. Você vai aqui. Continuar com isso? Com isso? Não, o meu colega ganhou. É bom mesmo, então. Ele ganhou na loto. Ah, pera aí. Vamos. Ó, oh, é só você que tem rabo? Não, pera aí. Não, pera aí, até agora. Ai, ai, para! Eu não tô achando grave. Oh, não, é uma moça que tá aqui agindo. Sai! Pode ir. Não, tem duas moças. Tem uma que tem um rabão e a outra tem um rabinho. Ai, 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 ai! Eu não posso. Ai! Para! Não. É. Não acredito. Que rabo, hein? Nossa, que rabo! Que rabão, meu! É! Como é? Não, você tem muita sorte. Você tem muita sorte de ter o rabo. Hein? Tá falando com ela aqui? Não. É um amigo meu aqui que ganhou na loteria. É? É. Que rabo, hein, cara? Nossa. É, o rabão dele também. É, você tem um rabo. Que rabo, hein? É. Você é louco? Que rabo. Hein? Você é louco? Louco? Você tem problema? Não, sou louco de sorte do meu... Você tem problema? Você tem problema? Você tem problema? Calma, meu amigo que ganhou na loto. Você ganhou na loteria. Ah, você acha que é só você que tem rabo? Você tá ficando louco, tá? Ah, para! Você tem problema? Tem problema de alegria e satisfação de ver um rabo desse. Nossa, rapaz, é. Que rabo, hein? É. Puta rabão, hein? É. Como? Não, rabo? Olha lá. É, um rabo que, ó, não sei como é que você conseguiu acertar assim. Que rabo é rabo, ó, tá? Puta rabão, meu. É. O quê? Oi? Hein? É polícia, tá falando? Não, é meu amigo aqui. Ele ganhou na loteria. Que maior rabo, viu? É, um puta rabão, hein? Olha, daqui. Não, pra quê? Daqui. Deixa eu falar com ele, deixa que eu falo com ele. É? Deixa que eu falo com ele. Deixa que eu falo com ele. Não, ele não quer falar com ninguém, ele é só comigo. Assim. Tu não tá falando com ninguém, então. Não, tu tá... Deixa eu escutar a voz dele. Tá falando comigo. Não, peraí, me dá aqui, ó. Ó. Não é ninguém, não. Olha, ó, olha lá. Que rabo, hein? É. Ai, ai, ô, louca! Ô, varrida, rabuda! Olha a mão da gigante. Ah...